if my love can't find your heart. There's no need to take a stand, for it was I who chose to start. Pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a Star Wars Jedi Fallen Order. Eu sou o Raposa Cal, e vocês estão me assistindo caminhar aqui perto desse lugar de meditação. Eu estava meditando há pouco tempo, enfrentando inimigos invisíveis na minha mente. É, tipo Don Quixote, só que mais legal, porque eu tenho sabre de luz. O quê? Ah, inimigos, eles são de verdade! Eu achei que fosse todo um sonho! Ai, pera aí, vocês não são de mentira, de verdade? São? São. Bom, o negócio é que seria muito bom se a gente começasse com... Eu não preciso matar você, podemos ser amigos. Ai, ai! Não precisa bater em mim, você tá maluco? Perdeu o juízo? Então tá bom, então eu vou bater em você também. Olha só, gostou? Viu? Violência errado. É, fica, continua fazendo isso, vê se é bom pra você. Cadê o outro cara? Ai! Chega! Pra mim já chega. Vai sim, vai embora daqui! Nossa, derrubei a parede junto com você, desculpa. Eu queria que você atravessasse a parede. Não, pera aí, você fez errado de novo. Levanta, por favor.
Por favor, seja gentil comigo. Valeu, obrigado. Prontinho. Agora sim. Agora vamos brigar de verdade. Hã? Que tal? Eu não contava com essa. Uma estátua Zefo gigante. Então achei que ia ter coisas deles dentro. Ah, é. Dentro de uma estátua Zefo. O que tem dentro da estátua da liberdade, Zefo? Um coração pulsante? Não. Stormtrooper. Um Stormtrooper que eu matei. Soldado explorador. E aparentemente um monte de caixas de metal sinistras. Coisas do Império. Deve ser a Broca. Não, Projeto Broca, mas até agora eu não vi nenhuma Broca. Eu só vi... Se vocês se lembram do episódio Projeto Broca, vocês se lembram que eu olhei pro teto da Caverna de Gelo e realmente tinha alguma coisa batendo lá. Eu acho que uma Broca vai atravessar e vai descer lá, mas eu não tenho certeza do porquê ou como. Deve ser pra encontrar a tal da Tumba Zefo que eu já encontrei, diga-se de passagem. Talvez tenha outra. Boa pergunta. Foi sinistro descobrir que eles realmente tinham aquele tamanho. Ei, que é isso? Conector PCS? É, você tem razão. Acho que eu posso dar um jeito nisso. Deixa eu te consertar. E que tal? Por que não tenta? Isso significa que eu posso entrar naquele hangar. Vocês se lembram do hangar, certo? Acho que se lembram do hangar. Eu acho importante sempre trocar o cristal Kyber no sabre de luz para confundir os Stormtroopers. Eles não sabem que eu ando por aí com uma coleção de Kybers. Cristais maravilhosos e deliciosos. Parece até bala, dá vontade de botar na boca, mas dói. Porque é uma pedra. Enfim. As únicas cores que a gente não usou ainda foram verde e roxo. É, a gente foi magenta, a gente já usou índigo, mas verde e roxo ainda não usamos. Esses dois cristais eu vou guardar mais pra frente. Eu quero que a gente volte pro amarelo, já que da última vez que eu vim pra Zefo, eu fui sentinela de Zefo e os sentinela Jedi usavam sabre amarelo. É um ritual muito bonito. Por sinal, vocês gostam do grande tubarão branco desse jeito? Porque ainda vai ter muita customização pra botar aí nele. Fica bem bacana. E Duraplast é um excelente material. Perfeito! É, o pessoal daquele Zefo vai se lembrar de mim agora. Eles vão pensar, ei, essa é aquela raposa que esteve aqui antes, ele já ajudou a gente já. Eles vão pensar, ei, essa é aquela raposa que veio aqui da última vez, ela já ajudou a gente uma vez antes, isso é perfeito. Somos amigos da faculdade, eu deveria ir pro hangar, não deveria? Eu quero ir pro hangar, eu quero saber o que tem naquele hangar, mas por algum motivo eu estou aqui testando isso. Por que eu tenho que sair, eu acho? Eu acho que eu fiquei preso quando me joguei lá de cima. É isso, não tem saída. Então vambora, vamos ver o que tem dentro da estátua. É a pizza, é apenas a pizza. Vá para casa e repense sua vida. Você não quer me vender bastões da morte. Você quer ir para casa e repensar sua vida? Não, meu Deus, coitado. Por que você não foi para casa repensar sua vida? Por quê? Eu tô te vendo. Ah, meu Deus. Não faça uma coisa dessas. Bom, ele fez. Ferimentos realmente vinham do planador. Ele culpou o Peter à toa esse tempo inteiro. Mas o que eu posso te dizer? Foi um bom filme. O quê? O que você quer agora? Ah, quer ficar hackeando as coisas. Tá se sentindo no Watch Dogs, né? Então vai lá, vai. Hackeia esse troço aí também. Cara, o que tu fez? O que? Que isso? Tu ativou a broca. Então isso é a broca. Caramba. Que bacana. Essa foi uma má ideia, Bidão. Não é por nada, não. Começando a achar que foi uma ideia terrível. Você tem ideia de que você vai destruir o planeta só pra poder chegar numa câmara? E já tem acesso à dita câmara. Certo? Tudo bem, ele não tá me entendendo. Ele é um robô diferente. E eu preciso passar! É mesmo? É mesmo, hora de lutar? Ai, meu Deus, ele tava aqui! Eu não quero lutar com você, não me obrigue! Esse não é o jeito Jedi! Oh, meu Deus. É, ele morreu. Ele definitivamente morreu. Mas olha o lado bom, pelo menos ele voou um pouquinho antes de morrer. Muita gente sonha em voar na vida. É, eu tô com pena dele um pouquinho. Não, deixa pra lá. Foi engraçado. Não vou pensar demais. Olha, vamos jogar no precipício. Valeu, BD1, por abrir o precipício. Mas eu preferiria não... Ah! A porta! A porta, não! Tá, agora eu tô trancado no precipício. Perfeito. Valeu, BD1. Você queria me matar, não é? Esse era o seu plano o tempo inteiro. Não, eu sei que não era. BD1, você é gente boa. Você é gente boa. Só tem um jeito de fazer um salto grande desses aí. Você trouxe a minha capa de chuva, poncho, pipa? Coloca uma vermelha. Isso, perfeito. Eu vou usar uma... Eu vou de vermelho. Assim os inimigos não vão ver a gente sangrar, não é? Mais um pedacinho daquela paródia? Maravilha. Porque uma paródia é uma paródia. Vamos lá, com calma. É só saltar. Tá tranquilo. Tá tudo bem. Opa!
Ih, vai destruir meu droide. Ah, ele saiu, ele saiu! Ah, minhas mãos! Você saiu no meio, BD1, qual o seu problema? Ah, meu Deus. Ah, e agora? O que será que eu vou fazer agora? O que será agora? Acho que melhor eu descer pra... Ah, você de novo. Bloqueie à vontade, só preciso de uns acertos. É, mas eu vou recuperar a minha... Opa. Vou recuperar a minha postura. Toda vez que você parar pra recarregar. E a minha postura... Ah! Não, peraí. Caramba. Eu acho que eu não tinha percebido o quão você é perigoso. Bloqueie à vontade, só preciso de uns acertos. É, tá bom, entendi. Vai de novo, por favor. Eu adoro treinar, meu. Você não vai me pegar. Agora essa aqui é só pra você. Você não caiu! Como você não caiu? Tudo que eu queria fazer era te jogar lá embaixo. Agora eu tive que cortar a sua cara com o sabre de luz. Que coisa horrível. E pra cá? Pra cá deve ter alguma coisa importante. BD1, o que ele achou aqui? Olha só. Amargosa, amargosa real. Realmente uma planta bonita. Então ela vai ficar na nossa coleção. Para cima, eu digo. Para cima? Acho que eu vou ter que ir lá sozinho. Que coisa, o negócio não sobe por conta própria. Beleza. Espera um minuto. Não tinha um escorrega ali embaixo que levava para outro lugar? Para mim, o único sentido que se faz é que a gente deveria ir lá no hangar. Aquele hangar, bem ali. Eu poderia ter entrado lá com o conector PCS. Quer saber? É exatamente isso que a gente vai fazer. Eu vim até aqui em cima. Eu não sei para onde é que eu tô indo, porque eu tenho que acessar a câmara Zefo de novo. E tem vários caminhos que talvez algum deles leve para lá. Mas tem um lugar que só dá para entrar com o conector PCS. E é para lá que a gente vai nesse episódio. Então me sigam, por favor. Sigam Raposa Cal até o grande destino. Eu vou ter que voltar? Eu preciso voltar. Acho que eu preciso voltar. Coisa triste matar aquele cara aqui só pra ter que voltar depois. Ah, meu Deus. Mas foi divertido matar ele aqui. Olha só, aquele cara que eu deixei pra trás. E aí, cara que eu deixei pra trás? Eu sou o Jedi. Foi identificado. Ele pediu. Ele falou, identifique-se. Eu só quis ser educado. Só isso. Mais nada. Tudo bem, vamos lá. Tá na hora de acessar um hangar. E fazer coisas incríveis. Por que fazer coisas incríveis? Por que não? Deve ter uma batalha épica lá e é disso que eu tô atrás. Este episódio de buscar o que aconteceu, que evoluções tiveram o Projeto Broca, termina comigo, Raposa Cal, invadindo o hangar do Império. Então... Estamos aqui. Deixa o Império orgulhoso, Stormtrooper. Sim, é pelo Império, mas também é por mim. Eu adoro esse trabalho. Ele adora matar Jedi, não é? Pode hackear, Bedão, vamos... Vamos realizar o sonho da vida dele. Prontinho. Alguém pediu um Jedi? Eu... acho que vocês não me ouviram. Alguém pediu um Jedi? Caraca, eles são surdos por causa do capacete. Olá! Ai, não, precisa me acertar antes da batalha começar. Sonho realizado. Você vai ficar de costas, seu espertinho? Então tá bom, então. Vamos nessa. Vocês são uma decepção pro Império. Eu achei que eu ia ter uma briga épica aqui, mas tudo que eu encontrei foi um monte de pessoas vestidas de fantasma. Onde está a minha briga épica? É só isso que protege o hangar do Império? Pessoas vestidas de fantasma? Não é possível. Esses Stormtroopers estão ficando cada vez menos interessantes. Não, não. Talvez seja tudo um truque. Eles querem que a gente acha que eles ficaram menos interessantes, quando na verdade eles estão prestes a montar uma armadilha. Você por exemplo. É... Sabe contar piada, BD? Eu não sei. Por quê? Clássica. É. Até perdi o foco. O cara tá ventando aqui. Ah, meu Deus. Esse é o único jeito de subir no hangar? Tá aí uma coisa idiota. Mas como tá tudo trancado... Eu não tenho... Se eu pular lá embaixo, talvez eu nem sobreviva. O único jeito agora é pra frente. Eu estou escalando uma estrutura extremamente alta no planeta que venta pra caramba. Zefo. O sentinela de Zefo. Agora, em vermelho. Compre o seu antes que acabe. Lá vai. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Beleza, eu tô conseguindo. Peguei o jeito. Ah, não. Isso. Ahá. Eles não esperavam que alguém fosse invadir por aqui. É por isso que tinha pouco Stormtrooper ali embaixo. No sítio de escavação deles, né? É, sempre no hangar, principalmente. Positivo. Obrigado, amigão. No hangar, principalmente. E digo mais. A batalha épica não ia me esperar lá na entrada. Ia me esperar aqui dentro. Onde os sinistrões ficam. Beleza. Solta a música. Você quer brigar?
sai dentro. É o exatamente como eu planejei, mais um estimulante. Muito bem, BD. Perfeito, agora exatamente como eu planejei. Me sinto bem. Vamos entrar. Isso aqui é um hangar do Império. Eu não sei como é que aquele bicho enorme veio parar aqui, mas se eu não tivesse feito nada, ele teria destruído os Stormtroopers por mim. Esses caras eram fortes o bastante pra parar um deles. Não, não, eles precisavam de mim pra atacar por trás. Por que eu ataquei por trás? Bom, porque tinham dois caras diferentes me atacando. Eu tenho um bom motivo. Pera aí. Tem alguma coisa pra lá. Ocorreu o que aconteceu com o comandante? Skungus. Caraca, planta, Skungus. Colocaram dentro do alojamento. Dá pra entrar aqui e ver o que, que tem nessa possível sala de controle com dois Stormtroopers. Ou dá pra subir por aqui e tentar ver... Ah, não dá pra subir por aqui ainda. Vou ter que descobrir um outro jeito de passar lá por cima. Então venham comigo. O sentinela de Jeffo diz que vocês estão aqui ilegalmente. Ai! Isso é feioso. Tem que acertar na cabeça. Acerta direito. Quer dizer, não, não me acerta não. Que coisa horrível. Isso aqui é um elevador. Eu conheço esse sinal de trânsito do chão em qualquer lugar. A gente vai pegar esse elevador e vamos cair fora daqui. Mas antes... Exato. Faz sua mágica, amigão. Mandou bem, BD. Tá legal. O cara que tá do outro lado parece ser bem sinistrão. Com certeza vai ter uma batalha épica. Bem ali. Tudo que eu vim buscando esse episódio inteiro. Mas primeiro, o que é que tem embaixo desse elevador? Atalho desbloqueado. Era exatamente isso que eu precisava. Antes de uma batalha épica, procure por um atalho. E aqui deu o atalho. Onde é aqui? Eu lembro de você! Você é um droide do Império! Não fica pra trás. Ele era um droide do Império. Desculpa. Vai lá. Vamos ver o que tem isso. Aí atrás. Excelente. O que, que tem pra cá? Um lugar pra meditar! Que maneiro! O que, que é isso? Um eco? Não se preocupe com um artefato perdido. Eu cuidarei disso pessoalmente. Maravilha, eu precisava disso aqui porque eu só tô com... Eu tô sem nenhum estimulante. Um caixote usado pelo Império para transportar relíquias encontradas na escavação. Um oficial imperial parecia estar mentindo sobre ele. Hora de recuperar meus estimulantes. E na árvore de habilidades. Está na hora de finalmente liberar a arremetida aprimorada. É isso que eu tô falando. Eu poderia ir bem mais longe. Isso deve resolver meu problema com essas hordas de Stormtroopers maníacos. Mas tá legal. Com três estimulantes, um robozinho nas minhas costas e um mundo a explorar. Sentinela de Jeffo. Jeffo. Sou eu. Olá. Lembram de mim? Isso é que você ganha por trabalhar pro Império, droide. É isso que você ganha. Eu sei, BD1, eu sei. A gente trata todo mundo desse jeito. É o único jeito. E aqui? Aqui já tá aberto, né? Aqui é a entrada do hangar. Ah, que ótimo. Aqui é a entrada do hangar. Agora a entrada do hangar dá direto no elevador antes da batalha épica. E é assim que esta paródia barra episódio 13 de Star Wars Jedi Fallen Order... Ah, caramba! Vocês estavam me esperando aqui, não é? Armadilha? Armadilha, eu disse! Armadilha, eu disse. E eles não me ouviram? Não, não ouviram. Mas tudo bem, não tem problema. A grande batalha nos aguarda logo ali.
Ali está ele. Francis. Você não é o Francis, mas tudo bem. Esse é o momento. Ambos treinamos as nossas vidas inteiras por momentos como esse. O samurai cowboy do espaço. Raposa Cal. Contra um soldado do Império desconhecido. Você é meu traidor. O inimigo é ágil. Ah, isso foi sorte. Tentador! Um golpe fraco! Morra! Tem mais vindo! Preciso de ajuda! Não vai terminar o serviço! Pronto. Os inquisidores estão vindo? É possível, mas estamos longe de Braca. Pensam que os soldados executores são suficientes. Ou podem estar te atrasando de propósito. Fique atento. Soldados executores. Escaneia. Tá na hora da gente tirar isso a limpo. Comandante dos soldados executores. Comandante dos soldados executores. Perigoso à distância. Tente se aproximar o mais rápido possível. Evite granadas de choque ou use-as para atacar stormtroopers próximos. Agentes da Inquisição, os soldados executores são encarregados pelo Império de caçar sobreviventes da traiçoeira Ordem Jedi. Operando nas sombras, sua função clandestina é praticamente desconhecida, mesmo entre as fileiras imperiais, pois eles apoiam os inquisidores em toda a galáxia. Esta classe especializada é treinada e equipada com uma variedade de armas e táticas, mas atacam principalmente com blasters e granadas de choque. Em outras palavras, se ele tá vestido desse jeito, ele é sinistrão. Beleza, tá explicado. Então, já que esse cara sinistrão já foi escaneado, da próxima vez que eu encontrar com ele num lugar como esse, eu vou usar o poder da força pra arremessar ele naquele buraco vermelho infinito. Maravilha. O buraco veio de vermelho. Ele também não quer que os inimigos vejam ele sangrar. Por aqui. Vamos terminar essa paródia. Opa, episódio. Paródia. Ai, meu Deus. Bem aqui. Bem atrás disso aqui. Não. E o Império andou aumentando a segurança. Mantenha o foco. Fique de olho nele, BD. Ok. Vamos seguir olhando. É, eu estou mantendo o foco. O ponto é, pra lá pra frente, mais história. E aqui no meu quartinho da alegria, eu, Raposa Cal, me despeço de vocês. Muito obrigado por terem assistido. Foi um prazer fazer esse vídeo pra vocês. Mostrem pra todo mundo que vocês já conheceram na vida e todo mundo que vocês vão conhecer na vida. E um abraço de raposa da raposa pra vocês. E até a próxima. É, vocês ainda estão aqui? O vídeo acabou. Vamos pra casa.